Olha aí, galera. Estamos aqui com o Júlio, fiel escudeiro dele. Júlio e Julinho. Aí, ó, a elétrica. Aí, ó. Aí é bonito quando é tudo zero. Motor zero, tudo zero. Olha lá, ó. Renato, você acha que dá conta aí, Renato? Dá, né? É muito fio, né? Renatão aí tá trabalhando bonito aqui.